que achou que é importante que já para no elenco, que é importante, claro. Que é importantíssimo. E é grana pouca, é grana pouca. É grana pouca, porque ele já vendeu para mim, na minha opinião, Léo Duarte por pouca grana. Na minha opinião. Agora, tudo isso estava normal. Ele estava jogando, estava normal. Isso, agora vem a parte que estou dizendo totalmente leitura errada. Se eu estou dizendo que eu tenho um problema particular, quando você já está poupando algum jogador, mas viajaram, e minha situação não é igual de os demais, por causa do problema particular, eu estou te pedindo, você está me negando e ainda está me dizendo que sou falta de disciplina e você me afasta. Tudo bem, pode ter alguma entrelinhas que a gente não entendeu e você afastar o cara. Mas quando você volta para trás, você não passa mensagem. O Eric está perfeito. Agora sim. O Eric você tá não passa mensagem de que, olha, dei um. Pra, o elenco entender. Não, o elenco não entende porque você voltou para trás. Vamos colocar em debate com as informações do Eric Faria. Ele que trouxe essa informação aqui em primeira mão e vai explicar melhor a situação do Cuéllar. Eric Faria, bem-vindo à seleção, meu velho. Grande Rizek, boa tarde. Pet, Kleber, Serginho, boa tarde para todo mundo que está acompanhando a seleção. Bom, eu vou tentar ser bem didático para o pessoal que está em casa entender e depois vocês poderem debater com mais ferramentas, digamos assim. Bom, a primeira notícia é de que o Cuéllar está vindo para Porto Alegre. O Flamengo, em alguns minutos, ou daqui a pouco, vai soltar uma nota comunicando a presença do Cuéllar junto com a delegação aqui em Porto Alegre, visando ao jogo de quarta-feira contra o Internacional. Esse é o primeiro ponto, acho que essa é a notícia mais importante do momento. Agora, para a gente voltar um pouquinho, e se vocês quiserem, podem me interromper para tirar qualquer dúvida. A questão é o seguinte, o Cuéllar, ele já não queria jogar na semana passada, no primeiro jogo contra o Internacional. Ele já estava num clima meio de insatisfação na semana passada. E a diretoria, percebendo essa situação, pôs para ele muito claramente que era um jogo muito importante, que ele não deveria agir assim, deixaria passar o jogo do Internacional e aí sim voltariam a conversar. O Cuéllar tinha até ameaçado nem se concentrar na terça-feira passada, mas mudou de ideia, compareceu ao Ninho do Urubu, jogou normalmente, enfim. E aí depois, passado o jogo, ele comunicou que ele já teria decidido, que ele não tinha mais cabeça, não estava em condições psicológicas favoráveis para continuar jogando contra o Ceará no domingo, contra o Internacional na quarta-feira, enfim. Só que eu acho que eu ouvi o Pet falando algo assim, os direitos todos do Cuéllar estão em dia, salário, enfim. Então, assim, não aparecer para trabalhar cria um problema jurídico também. O caso seria encaminhado até para o departamento jurídico do Flamengo. E aí o que fez a vice-presidência de futebol do Flamengo? Comunicou publicamente que ele estava afastado e que e o assunto seria discutido depois, mas que esse afastamento do Cuéllar, num primeiro momento, não traria nenhum prejuízo para a concentração da equipe, seja no Campeonato Brasileiro, seja no Campeonato da Libertadores, na Copa Libertadores. O que eu ainda não consegui apurar ao fundo, o motivo que levou o Cuéllar a aceitar ser reintegrado. Eu não sei se ele pediu desculpas, não sei se passou pela cabeça dele que realmente ele estava cometendo um erro. Enfim, não sei se os agentes que cuidam da carreira do Cuéllar falaram, é melhor você se reapresentar, isso juridicamente pode criar um problema mais à frente. Enfim, eu ainda não consegui descobrir o que aconteceu nesse meio campo. Mas o fato é que o Cuéllar vai se reintegrar. Se vai jogar ou não, aí já é uma outra questão. Eu não sei se vocês já tiveram a oportunidade de mostrar a entrevista coletiva do Jorge Jesus ontem. Ele foi muito duro, né, quando falou do Cuéllar. Falou que a instituição está sempre acima de qualquer nome, que ele arcaria com as consequências do que ele estava fazendo, enfim. Então, é uma questão também que o Cuéllar vai ter que certamente conversar com o grupo, conversar com o Jorge Jesus. Ele é um titular do Jorge Jesus, ainda mais sem o Arão, mas aí fica essa questão de gestão de elenco, de como o Jesus vai se posicionar também. Viu, Rizek? Estou aqui para tirar eventuais dúvidas e não sei se fui 100% informativo aí. Foi muito didático, Eric. Primeiro que você trouxe a informação em primeira mão e acho que explicou muito bem. Amigos, o que opinamos, o que queremos saber mais do Eric? Eu acho que a gente tem um problema grave nessa história, que é está faltando ainda o Cuéllar se manifestar. Está faltando a versão dele.
Verdade. Então, a gente tem uma versão realmente incompleta dessa história. Né? E do Flamengo temos. E a minha dúvida maior, como jornalista, como observador, é o que está pesando mais, a história da família ou a história do contrato, que era uma história já antiga, né? Que ele achava que ganhava pouco e não sei o quê, coisa e tal. Então, eu acho que falta uma posição do Cuéllar, do seu empresário, quem seja, né? Para explicar esse outro lado, porque do jeito que está, o Cuéllar tá colocado na posição de vilão. É o que me parece. Já há algum tempo, Serginho, o staff do Cuéllar, não sei se o Eric concorda comigo, mas já há algum tempo que o staff do Cuéllar tem soltado informações não confirmadas de interesse de clubes europeus nele, de propostas que não chegaram. E isso é um sinal de que o jogador quer ir embora já há algum certo tempo, ou quer no mínimo uma valorização. Ou estou enganado, Eric? Não, vocês têm razão, tanto você quanto o Serginho. Pelo que eu já apurei também, eu acho que o pessoal do Cuéllar, o staff do Cuéllar, está esperando essa segunda nota do Flamengo agora para poder eventualmente se manifestar. Acho que hoje, dependendo do que acontecer nessa nota, do que estará escrito nessa nota do Flamengo, digamos que o pessoal que cuida da carreira do Cuéllar vai se manifestar. Não acredito que ele dê entrevistas hoje, por exemplo, aqui em Porto Alegre, aqui em Viamão, para onde o Flamengo está vindo. Então, a gente fica nesse aguardo. Com relação às propostas, o que aconteceu? O Cuéllar, de um tempo para cá, ele mudou de empresários. Então, o último pessoal que está cuidando da gestão dele ficou, em acordo com o clube, em acordo com o jogador, apresentar possíveis compradores do Cuéllar, digamos assim, né? Numa linguagem bem boleira, né? Pessoal que estiver interessado no futebol do Cuéllar. Então, num primeiro momento, apareceu essa proposta da Arábia, mas que foi feita diretamente de clube para clube. E o Cuéllar, num primeiro momento, se interessou. Mas aí, logo depois, o pessoal que cuida do Cuéllar apresentou essa proposta do Bolonha, que era um lugar para o Cuéllar mais atraente, futebol italiano, morar na Itália, enfim. E aí houve esse problema também. O Cuéllar, em princípio, já tinha dado a palavra que aceitaria a proposta do futebol árabe, não tinha como recuar mais, enfim. Então ficou assim uma coisa muito mal explicada. Assim. O Cuéllar queria voltar atrás, não podia, a proposta do futebol italiano veio, mas não se confirmou a 100%. Enfim, isso tudo mexeu com o Cuéllar na parte profissional. O que eu sei, ele está passando realmente por um problema pessoal muito sério, eu até sei que é o que aconteceu, mas não me cabe aqui falar, sinceramente, é uma invasão de privacidade muito grande, eu não me interessa, assim, eu soube porque me contaram, não vou passar à frente o que também não tenho 100% de verdade nisso, né, porque eu não ouvi o Cuéllar para saber se é isso, o que me disseram é que é um problema sério que mexeria com qualquer pessoa, obviamente, então, assim, realmente é um momento delicado da vida do Cuéllar, profissional e pessoal, viu, André?